cenário. Eu estou no dia 11, mas vou gravar o dia 12, né? Pode ser que surjam outros assuntos, outras informações. A principal matéria, o principal assunto de ontem, que não é de grande novidade para nós, pelo menos do canal, né? Que Michel Temer vai dar continuidade a essa questão, né? Apesar das mudanças que estão sendo feitas na CCJ, né? Das trocas de pessoas que eles estão trocando lá para tentar ganhar a maioria, né? Mas, assim, o relator apresentou a situação como o Temer sendo realmente necessário ser investigado, né? Parecer Sérgio Zweiter, né, foi apresentado CCJ nessa segunda. A discussão deve começar na quarta. O relatório também será votado no plenário da Câmara. Né, foi dado parecer favorável do relator, né, a denúncia oferecida pela Procuradoria-Geral da República contra o presidente Michel Temer. E aí eu vou dizer assim, 12% o Temer já tirou de lá, né, dos parlamentares. Teve parlamentar até esbravejando a respeito disso lá na CCJ. Mas não sei se vai resultar muita coisa, porque independente do parecer favorável ou desfavorável da comissão, vai para o plenário. No plenário, aí o Temer precisaria ter apenas um pouco mais de um terço, né, em seu favor, para que não houvesse os 2/3 da Câmara, para que ele pudesse entrar com o processo de impeachment, né, de ser afastado. De qualquer modo, se houver uma maioria contra Temer, ele é afastado. E aí é apresentado essa informação, aí assumiu o Rodrigo Maia, e é apresentado essa situação de maioria contra Temer ao Supremo Tribunal Federal. Tá? O pessoal tem perguntado muito para mim nas redes sociais: Antônio, se o Temer sair agora, tá? Vai entrar o Lula? O Lula pode ser candidato numa eleição indireta lá dentro da Câmara? Uma coisa assim. Não, o Lula não é parlamentar, gente. O Lula não tem mandato, então ele não pode ser candidato a presidente indireto. Não existe isso. Não tem como. Tá? No momento que acontecer o afastamento definitivo definitivo, tá? Não afastamento provisório. O afastamento provisório, ele só pode acontecer durante o período que o Michel Temer está sendo julgado. Neste meio tempo, não pode assumir ninguém mais, a não ser as pessoas da hierarquia presidencial, que é o presidente da Câmara e o presidente do Senado e a presidente do STF. Ninguém mais. São só esses três, tá? Eles vão ser os presidentes do Brasil interinamente dentro desse período, tá? No momento que Michel Temer for afastado de vez, definitivamente, tá? Aí se faz uma eleição, e a eleição indireta. Indireta, ou seja, é um mandato tampão até o final deste governo. E que fica, neste momento, no poder o presidente da Câmara. Aí ele convoca, a partir do momento que ficou definido que é ele que vai ter que assumir a presidência da República, ele só pode ficar durante um pequeno período. E aí é o período de fazer uma eleição interna dentro da própria Câmara e do Senado. Aí é do Congresso Nacional, uma eleição do Congresso Nacional especificamente. Então, quem é que pode concorrer? Deputados federais e senadores. Só, ninguém mais. Lula não pode ser candidato dentro desse processo. Claro que
se for chamada a intervenção militar, que é o que eu venho dizendo, a intervenção militar tira o poder de todos os deputados federais, de todos os senadores, do presidente, da República, né? Presidente do Senado, presidente do STF, e tira todos os poderes do Executivo, Legislativo e Judiciário. É uma intervenção, tá? Então eles agem intervindo no processo. É aí que o nome é intervenção. Só que promove, segundo a nossa Constituição, uma eleição direta. Uma eleição direta. E aí, em 2 meses, Lula pode ser candidato. Numa eleição direta, e só no caso de uma eleição direta. Então, o único caso onde Lula pode ser candidato agora é no caso de uma intervenção. Por isso que eu venho dizendo isso, olha, impedir intervenção agora não é o momento, não é a hora para isso. Um estado de exceção é diferente. Um estado de exceção tira todos esses poderes do Executivo, Legislativo e Judiciário por tempo indeterminado e não convoca novas eleições imediatamente. Vocês entenderam a diferença? Porque aí retira o poder de todos eles e não convoca a eleição, não convoca pleito. É bem diferente. É muito diferente. Então, o que se pede é estado de exceção, não intervenção. Intervenção nunca mais. Porque o momento da intervenção já passou. O momento de se pedir isso, o povo não pediu. E agora, pedir isso neste momento favorece Lula. Ah, o Lula pode voltar ao poder? Pode. Pode. Ele ganharia foro privilegiado, poderia ser candidato. E o alto índice de rejeição das oposições ou dos outros políticos, uma coisa assim, faria também com que ele pudesse, de alguma maneira, pela união das esquerdas, porque esquerda não anula, esquerda não vota em branco, esquerda não reclama de urna estragada, isso, aquilo. Não, eles vão lá e votam. Tá? Eles não reclamam de nada disso, eles vão lá e votam. Aí os outros ficam pensando que as coisas estão realmente tudo uma porcaria, que não serve para nada, não vão, não votam, acabou. E aí o que acontece? Quem tem voto na urna ganha, que é o que aconteceu com Lula e Dilma nas últimas 4 eleições, tá? Então a gente fica discutindo o sexo dos anjos aqui e eles vão lá e ganham. Basicamente é isso. E aí o pessoal pega e reclama, ah, mas Sérgio, o Lula tá solto por causa do Sérgio Moro? Não, gente, não. Sérgio Moro não teve culpa de o Lula apresentar 80 testemunhas e agora acabarem a Lava Jato. Não foi culpa dele, tá? Foi uma armação dos advogados do Lula para protelar o processo. E diante do risco que toda hora a Lava Jato estava apresentando alguma coisa, inclusive contra o próprio presidente da República, que agora está nessa situação, se lembrem, a BIN, a Agência Nacional de Inteligência, é uma entidade do governo federal. Então, no momento que toda a Lava Jato passou para a BIN, quem é que está cuidando da questão da Lava Jato? O próprio governo. É isso que está acontecendo. O pessoal não está se dando conta disso. Mas, basicamente, estava incomodando demais, eles pegaram e desmantelaram o processo. Vocês não acreditam ainda e vocês estão revoltados contra o Sérgio Moro, que demorou para fazer o negócio. Não foi. Se acontecesse de o Lula pegar e dizer, os advogados dele, dizer assim, olha, o Sérgio Moro não me deu legítima defesa, ele ganhava fácil, fácil no, no, no próxima, na próxima instância. Aí ia ficar fora, ia ficar livre. O Sérgio Moro tinha obrigação de analisar as 84 testemunhas, senão ele, quando o Lula chegasse na outra fase, isso simplesmente derrubaria a questão contra o Lula. E ele ficaria solto, livre, leve e solto, né? Era isso que vocês queriam que ele fizesse? Não dá para fazer. O juiz não é Deus. Aquelas pessoas que pensam que o Sérgio Moro foi a favor de Lula em algum momento, elas estão totalmente, redondamente enganadas. E ruim com Moro, pior sem Moro. Muito pior. Muito pior. E agora vocês vão ver.
Porque agora não tem mais Lava Jato. Agora acabou, foi desmantelada. Pode dizer, ah, não, ainda tem aí. Não, não tem. Acabou, tá? E agora não resta muita opção. Claro, eles vão manter a estrutura da linha de pesquisa, de investigação, isso, aquilo, da Lava Jato, eles vão manter, mas está sobre os olhos da BIM, não está mais sobre os olhos de um grupo específico que estava funcionando, né, que estava combatendo a corrupção. Agora não se sabe mais se vai ser eficiente ou eficaz, e em princípio não vai. Em princípio não vai. A lógica diz que não vai. Mas tudo bem, vamos esperar para ver. De qualquer maneira, enquanto a gente espera, sentado aqui, tranquilo, né, neste meio tempo está acontecendo as questões lá dentro da Câmara do Congresso Nacional. E aí o Michel Temer pode sim ir para, mesmo com minoria de votos, vai para a Câmara essa votação. E aí na Câmara vai ser votado, e eles precisam de dois terços para dos votos para poder fazer o afastamento definitivo de Michel Temer, que vai fazer uma eleição, que aí o Rodrigo Maia vai fazer uma eleição indireta, não participa Lula. Lula, neste caso, essa eleição indireta, não é presidente do Brasil de modo algum, tá? Então, é só não chamar intervenção militar neste momento. O resto, a coisa funciona. Eles conseguem levar o governo até o final deste mandato com Rodrigo Maia na presidência. Ou Eunice Oliveira. Né? De qualquer um dos dois que aconteça, pode ir até o final. Sem a Lava Jato, muito provavelmente, da forma como ela estava estruturada, muito provavelmente nem Rodrigo Maia, nem Eunice Oliveira sejam acusados até o final deste mandato. E é o que eles querem. Né? Eles querem, ah, vamos retirar então agora, tá com problema. O problema é o Michel Temer, vamos retirar o Michel Temer e vamos levar o governo até o final sem as pressões da Lava Jato, porque nós conseguimos afastar a Lava Jato do seu comportamento tradicional. Então a gente vai conseguir chegar até o final do governo agora sem essa pressão da Lava Jato, que vai estar controlada nas nossas mãos. Basicamente é o que eles querem fazer. Se for verdade essa situação, o povo foi finalmente engabelado e a coisa realmente vai ir até o fim agora, né? Se não, se realmente ainda continua existindo a Lava Jato, aquelas propinas, aqueles recursos que estavam na Suíça, dos deputados e senadores ainda envolvidos, inclusive o próprio Rodrigo Maia e o próprio Eunice Oliveira estão dentro dessa lista, né? Eles podem ainda sofrer algum ataque durante esse processo. Mas, eu não sei, não acredito que aconteça mais esse tipo de coisa, né? Então, basicamente, eles se sentem um pouquinho mais seguros agora nesse momento para retirar Michel Temer e manter a estabilidade de governo até o final deste mandato, para promover uma eleição e retornarem alguns deles ao poder, como eles gostariam de que acontecesse. É o que eles estão tentando fazer neste momento, nesta situação, tá? Então, resumindo, mesmo que Michel Temer tenha maioria na CCJ, vai ser votação na Câmara. A maioria na Câmara, mesmo que não seja dois terços, vai para ser apresentada essa informação para o STF. O STF vai olhar, vai analisar e vai ver se existe situação necessária para o afastamento de Michel Temer. Se eles disserem, olha, mesmo que não tenha sido dois terços, a maioria está declarando que houve sim corrupção nesse sentido, houve esse processo, nós vamos analisar a partir da votação, mesmo não tendo sido a de dois terços, o senhor está afastado, né, do seu cargo de presidente da República pelo fato de estarem comprovadas corrupções a esse respeito. Aí cabe ao STF definir essa situação ou não.
por última instância, né? Que é encaminhamento da ao, pres, ao do presidente da Câmara a presidente do STF, né? Carmen Lúcia. Então, isso é o que pode acontecer. Neste caso, o Rodrigo Maia fica interinamente na presidência. Isso vai até o final do ano, essa história. Essa história toda vai até o final do ano, né? E até lá, Michel Temer diz que não vai renunciar. Por que que ele não vai renunciar? A esperança dele é que ele consiga essas maiorias e que ele consiga também maioria lá no STF, ou seja, que ele vai lutar com unhas e dentes para chegar até o final do seu mandato, mesmo com todas essas denúncias contra si, mesmo com as maiorias que podem acontecer contra si. Basicamente é isso. Porque ele acredita que se ele consegue vencer essas pequenas batalhas e consegue fazer também aprovação, porque vejam bem, a reforma trabalhista, a reforma previdenciária, a reforma política, elas precisam andar independente de Michel Temer. E elas estão andando aleatório ao governo de Michel Temer. Elas estão andando porque há uma necessidade nacional de que essas reformas sejam feitas. Independentes de governos do PT, independentes de governos do PMDB, independente de governo de quem quer que seja, essas reformas elas precisam acontecer de qualquer modo. Hoje nós estamos vivendo num parlamentarismo. Hoje independe dos governantes do executivo. Os governantes do executivo, que era a Dilma e que hoje é o Michel Temer, hoje não pitam nada. Hoje quem está administrando o Brasil é o Congresso Nacional. Nós estamos vivendo num parlamentarismo, mesmo sem primeiro-ministro, mesmo sem primeiro-ministro. Hoje o governo está sendo governado pelo legislativo, não pelo executivo. Nem sequer pelo judiciário, que está tentando intervir de alguma maneira, tentando combater a corrupção. Hoje quem governa o país é o legislativo, tá? E ficou muito claro isso a partir do momento que, independente de governante, no executivo nós estamos tendo uma governabilidade nacional. Ficou muito claro. Era isso. O cenário é esse, né? E eu espero que vocês tenham entendido por que que as coisas estão acontecendo da forma como está acontecendo. O cenário é muito diverso daquilo que vocês possam estar vendo dentro das mídias, do rádio, jornal, televisão. Se vocês seguirem esse canal, divulgarem esse canal, apesar do tamanho dos vídeos, que podem parecer um pouco longo para a maioria das pessoas, as pessoas não estão acostumadas com vídeos desse tamanho, mas é que esse tipo de avaliação tu não consegue fazer sem uma linha de sequência, sem informações uma passando com a outra. E aí tu cria todo o cenário, a conjuntura, e tu explica a situação. E para isso tem que ter não só a boa vontade que muitos têm, mas também a formação adequada para isso. Então muita gente faz a avaliação errada porque não tem a qualificação técnica necessária para poder fazer todas essas avaliações, né? Aí tu entende a coisa de um lado, mas parcialmente entende a coisa do outro, parcialmente, ou às vezes não entende uma das coisas, né? Simplesmente, e acaba tendo uma conclusão errada do processo. O fato é, para criar um cenário real, a gente precisa ter não só conhecimento técnico, mas também um conhecimento empírico, os dois conhecimentos. E nem sempre um técnico tem essas qualificações também. Então, é importante, quanto mais qualificado tecnicamente, empiricamente, o analista desse processo, facilita para a avaliação de todo o cenário. Como tem a experiência prática e teórica, facilita bastante para essas avaliações no meu canal. E eu solicito que vocês me ajudem a divulgar, compartilhar, para que a gente possa fazer a nossa parte também, instruir as pessoas, orientar as pessoas, explicar por que que nós chegamos aonde nós chegamos. Por que que ninguém consegue explicar o que está acontecendo neste momento? Por que que eu estou explicando isso e pouca gente está vendo? Porque não está havendo compartilhamento ou entendimento pleno dessa situação. Aos poucos eu estou explicando, para que as pessoas consigam entender detalhes, porque às vezes um detalhezinho de nada faz com que a pessoa não aceite toda a técnica, toda a informação, toda a teoria do processo.
infelizmente, as coisas não têm respostas simples e prontas para vocês hoje. Hoje o cenário não é um cenário de respostas simples e prontas, tá? Então, se quem quiser palavra de ordem, palavra que defina tudo de uma vez só, não vai encontrar nesse canal, porque não é assim que esse canal funciona, não é assim que eu trabalho. E não é assim que realmente um cientista, um analista, um técnico da área vai trabalhar. Se vocês querem respostas prontas, vocês vão ficar chorando, sapateando, esperneando, batendo cabeça na parede e não vai resolver nada. Pode bater pezinho quanto quiser, não vai resolver. Não muda. Tá decepcionado? Tudo bem. A gente tem um tempo para ficar decepcionado. Depois disso, a gente tem que reagir, tá? E a reação, ela vai acontecer no momento certo, da hora certa, tá? Ou é através de uma reivindicação popular, um estado de exceção, ou na hora do voto em 2018, vocês, em vez de votar nulo, em vez de votar branco, vocês deem um voto válido contra todos esses que aí estão, tá? Porque se vocês não votarem de forma consciente um voto válido, quem vai votar voto válido consciente vai ganhar. E provavelmente são as pessoas que vocês não querem no poder. É isso. Muito obrigado pela atenção dispensada.